Ih! Não tá, hein, Caveira? Tá não, tá sem um. Deixa eu dar uma saída. Tem cano. Aqui. Aqui do lado. Ah, pistola. Indolação de droga, de venda de droga. Quantos papelotes vazia, saco. Caralho, mulher maluca. Mulher no malandro aí. Cara de rato, né? Quer dizer... Porque a polícia desce um quarto, estoura uma boca de fumo. Porque a polícia do 14º estoura uma boca de fumo na Vila Aliança, na rua Coronel Tamarino. Você vê com vários presos, com arma, droga, até granadas. Quer sair também, né? Porra, tem que sair do teu lado, tá famosão. Então vamos fazer o seguinte, tu tira a foto nossa depois. Tira o dente. Tira o dente. 1, 2, 3, 4, 5. Dá uma moral, pai. Depois eu... Bora sentar do lado dele. Aqui é a estação de camarão, né? É, antes. Levanta, é. Aqui é minha deusa. Onde é que tá? Não, mas é a estação mais próxima. E pega a mão pra trás. É. Todo mundo em pé da palestra. Pega a mão pra trás. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai sair chorando, olha lá. Bota no jornal, batido manteiga. É, vai ter monte, vai descachar, pô. Ué, parou de chorar? Ai, mamãe, mamãe. Mamãe! Ué, parou de chorar? Chora pro Wagner Monte descrachar, pô. Pode chorar, não vai rodar na boca como comédia. Chora, pô, parou? Segura, chora. Chora o quê? Mole? É. Toma. Já te solta.
Olha pra cá. Sabe nada, Martins, cadê o rádio? Tá aqui dentro, deixa aqui no meu corpo. Pega aqui dentro da última vez, aqui dentro. Aqui dentro, aqui dentro. Vamos depois cortar a carga aí. São quantas cargas? Pelo menos a carga. Não, 23 bota 24, 25 aqui, ó. 25 cargas de craca fechada. E cada carga tem quantos? 25 cargas de craca fechada e quantas? 4 de pó, chefe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, 4 cargas de pó fechada e 6 de maconha. 6 de maconha. Depois, 25 de crack, 4 quantos papelotes tem em cada carga? Aproximadamente umas 50 cargas. Aproximadamente umas 50 pedras de crack. Variando de 50 a 100. 4 de pó, 6 maconha. Sacanagem, né? Meter a boca aqui. Ah. Bora, animais, gente. Você, esse garoto aqui. Bora, rapaziada. Vamos fazer a do Malves. O que foi? Tá bom? Tá ficando o Zó. Tá aí o quê? Vai lá pra baixo, viado. Tá chorando ali. Bora. Ah, joga a conversa fora mesmo. Joga a conversa fora mesmo. Fala merda mesmo. Sai, Bora. É, o blindado faz assim, ó. Agora foi. Passou o blindado vinho, ó. Já foi, cara. Martins, sobe aqui, Martins. Açaí, sai daí, açaí. Ó, a cabeça aí, mãe. Pô, mano, essa teia vai cair. Tomou susto? Não. Porra.